galera, Felps falando e cala a boca, Glados, e bem-vindos ao meu canal. Nesse vídeo continuamos aqui com Portal 1, exatamente no 5, que tem caixas na cabeça. Coitado desse carinho. Mas enfim, câmera, sai daqui, cadê o rádio? Cadê o rádio desse level? Cadê? Travou, aí beleza, cadê o rádio desse nível? Cadê? Tchau câmera, falou. Tem que pegar essa caixa, peguei aqui, é muito fácil. Nossa! Fiquei de ponta cabeça, é muito legal. Tá, isso aqui é muito fácil, só tacar ali no botão, bate lá, pego a caixa bonita. Você é linda, sabia? Sabia que você é linda? Linda. Mas enfim, taca aqui no botão, taca no botão. Radinho! Cala a boca, Glados! Tô ouvindo a musiquinha. Ah, tá bom, Glados. Tá bom. Tá bom, muito obrigado. Protocolo de teste. Tá bom, em 3, 2, 1. 1. Tá, e agora? O que acontece? Vem comigo, Radinho. É nóis. Eu sei. Já aprendi no último episódio, tá? Tá, Radinho? Cala a boca. Meu rádio. Tá bom? Que você, quando você passa nesse negócio, você morre. Não, meu rádio. Eu quero meu rádio. Meus pêsames. Eu fico muito chateado com essas coisas. Tchau. Esperando próximo teste. Vamos pro próximo teste, teste 6. Carregando. Teste 6. Aê. Aqui é o teste 6. Teste 6, tem bolinhas e bolinhas. Será que tem aqui? Glados? Tá bom, você tá falando que... Ah, tá. Essa bolinha me mata, então, Glados. Eu acho que eu fiz besteirinha. Ah, não. Tá, eu tenho que fazer essa bolinha chegar aqui. Então vem aqui. Isso. Pá. Beleza, consegui. Falou, Glados, falou. Aí, beleza. Bolinha, nóis. Tá. Aí, elevador. Vamos lá. Portal. Tá, eu não achei o radinho. Cadê o rádio desse nível? Eu tô ouvindo o rádio. Para. Rádio. Vou achar você. Eu prometo. Achei você, radinho. Nossa, achei você, rádio. Rádio, vem cá. Tá, tem que fazer daqui. Pronto. Não! Rádio. Rádio, vem cá. Cadê você, rádio? Vem cá. Como pega você, rádio? É, tá aqui. Ai, passei do lado dele. Rádio. Peguei. Não peguei. Tem rádio? Não. Rádio? Não. Rádio? Não. Calma que eu vou pegar você daí, tá? Peguei você, radinho. Beleza? Interferência. Interferência. Rádio. É nóis. Rádio, para. Tá, rádio. Foi bom te conhecer, tá? Falou. Beleza? Vamos lá. Aí. Ei, galera. Felps falando. Abriu, o que tem aqui? Glados? Tá, ele tá falando avisos sonoros, alarmes, emergência, tá bom. Nada de bom, como sempre. Mas teste sept, tem as bolinhas de novo. Conseguiu ver aqui? Tá aqui o radinho. Nossa, eu sou muito boss. Sou muito boss, Radinho vai ficar comigo aqui. Fica aí com o Radinho. Radinho vai ficar comigo aqui. Radinho vai ficar comigo. Tá, vamos ali, outra ali. Não, um aqui. Isso. Vai subir aqui. Pá, ativou. Muito fácil, vem cá, Radinho, comigo. Ai, saco. Rádio, vem comigo. Rádio, vem comigo. Para. Não, vem aqui. Ô, mas que saco, você não consegue parar quieto? Tá com fogo no cu? Calma. Ô, rádio, vem aqui comigo. Você
Se não me quer, me fala logo. Isso. Isso, não, vem comigo, não cai. Isso, boa. Falou, rádio. Uhul. É nóis. Beleza, vamos lá pro próximo teste. Próximo teste. Acho que vai ter um carregando aqui. Tem um carregando aqui. Carregando. Carregando. Tem carregando. Beleza, que cross teste é esse? Esse teste é o 8. Ocho. Tá bom. Ah, tá. Ela tá falando que esse chão mata. Não, não. Ai, doeu. Doeu muito. Oi, arma, tudo bom? Espero que você esteja bem. Eu tô aqui de boa, morto. Falou. Aí, tá bom. Vamos ver o que eu posso fazer aqui pra essa GLaDOS. É aqui. Ah, não, é aqui. Agora eu lembrei como faz. A bolinha vai entrar ali. A bolinha vai sair ali. Aí a bolinha vai bater na parede, vai voltar. E vai ir no buraco que eu fiz, vai bater ali. Já era. Agora é só esperar. Agora é só entrar. Esse aqui. E aí eu faço um portal ali em cima, porque o negócio tá indo pra lá e pra cá. Enfim. Cadê o radinho? Radinho! Radinho, você vai vir aqui comigo. Não. Isso. Rádio não cai. Não cai. Agora espera. Vamos esperar aqui. Ouvindo a musiquinha de boa. Não! Não! Radinho! Ah, oi, arma, de novo. Rádio, meu amor. Venha pra mim. Espera. Não quero derrubar ele. Se eu derrubar ele, eu pego de volta. Aí, beleza. Eu vou voar, se eu esperar muito. Tem que pular certo. Beleza. Falou, rádio. Foi bom te conhecer, tá bom? Tá bom? Falou. Roberto. Falou! Aí, beleza. Vamos pro próximo. Dançando no elevador. Vamos dançando e girando. Dançando no elevador. Carregando! Dançando no elevador. Blá, blá, blá. Aí, beleza. Aqui tem teste 9. Tem caixas. Cadê as caixas? Ah, eu lembro desse teste. Radinho. Rádio, você vai vir aqui. Você sabe disso. Vou te pegar. Você não vai escapar, entendeu? Você não vai escapar. Olha, eu vou te pegar agora. Não peguei. Calma que eu vou te pegar. Calma. Não! Não, Radinho, você saiu. Você morreu antes da hora. Ah. Tudo bem. Pelo menos eu encostei nele. Não tá tudo bem, não. Eu vou fazer aqui as coisas. Isso aqui é muito fácil, entendeu? Ai. Ai, Radinho. Já tô com saudade de você. Mas beleza. Ela tá falando que eu fiz um ótimo trabalho. Era agora que o Radinho deveria morrer. Eu tinha mais tempo com ele. Então beleza. Vamos lá. Acho que é bonito. Beleza, vamos lá. Vai. Dane-se o Radinho, já foi. Ele já foi, não pode ficar passando pras coisas, beleza? Vamos lá. Por que eu vou enganar? Eu tô com muita saudade do rádio. Rádio. É, o rádio que se dane, eu não tô nenhuma saudade dele. Ah, sai. Ixi, ela tá com bug, ela virou homem. Calma, Glato. Tá bom agora. Ela tá falando que o teste é legal. Tá, vamos aqui, o teste é fácil, pronto. Beleza, essa parte foi fácil. Fácil, muito fácil. Muito fácil. Ah, esqueci. Pera. Se ele tá ali, é só dar um impulso aqui. Desse jeito que eu não fiz. Aqui. Pronto, passei dessa parte. Muito obrigado, GLaDOS. Sou espetacular, eu sei. Impulso é legal. Cadê o rádio? Achei você. Ai. Não, não queria. Saco. Vou pegar você, rádio. Calma. Nossa, tô voando aqui, eu nem sei pra onde eu tô indo. Calma, rádio.
Ui, saco. Aí, peguei. Peguei você, rádio, falou. Já era. Você vem aqui comigo? Não? Você tá indo, rádio. Vai lá. Vai lá. Rádio. Mas você não quer ir hoje? Vai sim, você vai, pronto. Você tá fazendo um barulho estranho. Que você tem? Você tá com gripe? O rádio tá com gripe. Mas você bate o lugarzinho e já solta da arma. Que lixo de arma. Vem aqui, não desce. Eu vou pegar você, não quero nem saber. Pode demorar 15 minutos, eu vou pegar você e vou levar lá. Você é tipo um filho pra mim, entendeu? Aê, comigo? Comigo, aê rádio, aê beleza, falou. Falou. Você não era legal. Tchau. No silêncio da noite, fica imaginando nós dois. Eu e o rádio. Eu não sei o resto da música. Mas enfim, qual que é esse aqui? Esse aqui é o teste. É o teste do outro portal. Da outra arma de portal. Agora sim o negócio fica legal. Teste 11, tem bolinhas, tem lago e não pode beber. Saco, mas eu tô com sede. E agora? O que eu faço? Tô com sede, mas não posso beber água. Tô com sede, mas não posso beber água. Beleza. Saco, esqueci. Não. Ai, que susto. Eu tô caindo. Eu tô nesse pouquinho de nada. De chão. Saco. Ai, saco. Saco. Vem, vai logo. Beleza. Para, senão você vai cair. Para. Calma, vai logo. Morri. Saco. Tudo isso pra quê? Pra morrer. Tá, vamos logo com essa baboseira. Vai, eu aperto aqui. Ele ativa. Ah, não. Ele abre ali. Ô, burro. Olha o que eu tô fazendo. Não tenho a mínima ideia. Pronto. Agora é só deixar aqui. Aí a bolinha vai fazer o que ela faz de melhor. Acertar o buraquinho lá. Santo Cristo. Barulheira. Isso. Vai lá, bolinha. Vai. Tá travando. Ah, tá virando uma bola. Ai, que susto. Não, isso. Acertou. Certo. Aí, beleza. Acertou. Agora vai começar a mexer ali. E eu vou conseguir pegar a arma. É a arma mais legal do mundo, assim. Nossa, cheguei na hora ainda por cima. E cadê o radinho desse aqui? Peguei, agora sim. Agora eu consigo fazer portal a toda hora, assim. Ah, tá ali o radinho. Como é que eu faço isso? Ah, vamos lá. Ai, não, radinho, não, rádio. Saco, vou pegar o rádio. Eu empurrei o rádio assim. Será que dá pra pegar o rádio assim? Acho que não, hein. Ai, que música linda. Ainda prefiro do radinho, mas enfim. Isso vai ser mesmo impossível. Olha eu, que lindo. Peguei! Eu peguei! Peguei, agora só falta fazer o resto. Ó, eu lá. Falta metade. Que lindo. Vem, plataforma, vem. Não! Ai. Ei, saco. Que saco. Vai. Pega lá. Vai no radinho. No rádio. De novo, né? Saco? Aê. Olha eu. Nossa, agora, como é que eu vou virar? Nossa, que lag, brutal. Volta, se eu virar o rádio cai. Tá, é um remix, ó. Tô fazendo um remix. Saco, tá travando. Mas eu vou sair daqui. Vamos. Aê. Agora eu posso virar.
E consegui! Calma, rádio. Calma, calma, calma. Nossa, tá dando um lag. Tá dando lag. Tá dando lag. Conseguiu o rádio, conseguiu o rádio. E eu vou continuar no próximo episódio. Muito obrigado a todo esse lag. Muito obrigado a todos que assistiram também, né? Porque esse lag aqui é muito mais importante. Só que não. Caramba, oi, que lag. Ai, que lagado. Então eu vou ficar olhando pra um ponto específico. Pronto. Muito obrigado a todos que assistiram. Se você curtiu o vídeo, dá um gostei embaixo, dá um favorito. Comentem aí o que vocês estão achando da série. Sei lá, comenta aí o que vocês estão achando. Se inscreva aí embaixo se você não for inscrito. E nos vemos no próximo episódio. Muito obrigado a todos que assistiram e fui!